Hoje nós temos o prazer, o enorme prazer de receber o Gustavo Montezano, presidente do BNDES, com quem eu tenho certeza que nós vamos ter uma conversa bastante interessante. Desde logo, Montezano, muito obrigado pela sua disponibilidade, é um prazer tê-lo aqui conosco. É, acho que é muito oportuna essa conversa, porque o Montezano, a partir do BNDES, ele tem uma visão bastante ampla da economia brasileira, ele tem a oportunidade de ter interação com pequena empresa, com grande empresa, com setor exportador, com mercado de capitais, sistema financeiro, estados e municípios, dada a, a relevante função que o BNDES tem. Então, é uma visão muito privilegiada e completa da economia brasileira, aliás, o Montesano que está aqui completando um ano à frente do BNDES, o tempo voa, né? Montesano passa bastante rápido e, e eu gostaria muito que a gente pudesse hoje tocar vários temas aqui. Então, vamos, vamos falar de Sobre a questão do setor de saneamento, vamos falar da pandemia e das medidas que o governo e o BNDES em particular estão tomando para mitigar os efeitos dessa crise. Tem questões relevantes sobre retomada de investimento, meio ambiente e, e em última instância, o, o papel do BNDES nesse contexto todo. Então, é um prazer, mais uma vez, tê-lo aqui conosco nessa live do BTG Pactual. E, e eu que queria começar o nosso papo, Montesano, falando. Justamente sobre o setor de saneamento. Eu, eu acho que é um setor onde a gente consegue. Ele, ele explicita muito as dificuldades de fazerem as coisas andarem no Brasil, né? É, é um setor que tem impacto sobre o lado da saúde. Tem um impacto econômico relevante, tem impacto sobre o meio ambiente, tem um impacto sobre justiça social, sobre a dignidade das pessoas, porque os números de saneamento são inaceitáveis no Brasil, com 35 milhões de pessoas sem acesso a água potável, mais de 100 milhões sem acesso a tratamento de esgoto, e nesse momento de de pandemia uma boa parte da população não tem nem acesso a água potável para lavar a mão dentro de casa mas felizmente ontem eu acho que a gente deu um passo muito importante numa discussão que se arrastou durante anos que foi a aprovação do novo marco legal do saneamento então eu queria conversar começar a conversa com vocês nos explicando a importância dessa legislação que foi aprovada, se é uma, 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 um arcabouço que visa privatização ou se visa a universalização eh, dos serviços de, de água e esgoto, se ainda falta aprovação infralegal ou leis, mais leis para colocar esse marco legal de pé. Então, começar com uma visão geral sobre o que foi aprovado ontem no Senado Federal. Boa tarde, guarda. Obrigado pelo convite. Em seu nome, é que agradeço a todo o BTG pelo convite, de ter a oportunidade de estar aqui hoje, fazendo esse bate-bola, essa, essa interação aqui bem dinâmica. E, como você colocou, falar, falar de vários temas de interesse do nosso país, interesse desse futuro que nos espera. E acho que você começou aí com talvez o, o, o melhor dos temas, ou o mais marcante deles. E o que aconteceu ontem no Senado é realmente um marco histórico para o nosso país a gente conseguiu conseguimos ontem fazer essa essa aprovação e acho bem importante a gente marcar esse momento primeiro comemorar vitórias que foi uma, uma, uma baita da vitória do legislativo do executivo de todo o povo brasileiro é, ressalta aqui o trabalho dos relatores do senador Taça deputado Geninho esforço enorme do secretário Diogo Macor, toda a equipe econômica então esse esse tema está há dois anos patinando e graças a Deus nesse durante essa esse momento que vivemos acredito que a sensibilidade que a que a crise nos trouxe ressaltou ainda mais a importância de atrasar esse passado chamar assim é, tortuoso que que traçamos em relação ao saneamento e sobre o que foi aprovado ali especificamente é uma baita evolução é, é um marco relevantíssimo de onde estávamos até anteontem em relação à questão regulatória, em relação à questão contratual, e por que é tão importante esse marco regulatório, por que ele faz tanta diferença? Porque quando a gente fala de infraestrutura, tem dois pilares que são básicos. O primeiro é um bom contrato, é uma boa segurança jurídica. E o segundo pilar é um juro baixo, um juro baixo, real, baixo no longo prazo. Esse segundo pilar a gente já vem buscando há alguns anos, e o primeiro, no caso do saneamento, foi aprovado ontem. Então, o que eu tenho dito, guarda, é que isso aqui, na verdade, não é. O final de uma jornada, é o começo de uma grande jornada. Ainda faltam, sim, aprimoramentos infralegais, que se darão, acredito eu, nos próximos três meses. Está em reconstrução, está em aprimoramento toda a estruturação da agência reguladora, que tem um papel fundamental. Tem uma difusão de conhecimento, um entendimento de, de nova formação setorial, o que é natural, e aí fazemos exemplos aqui ao setor elétrico, que viveu isso há décadas atrás, e todo um amadurecimento setorial. Que, que se dará. E, naturalmente, esses projetos de saneamento, é importante ressaltar, para quem não é familiar do tema, de que a gente não vai começar a fazer obra amanhã, não é mês que vem que o encanamento vai chegar na casa de 100 milhões de pessoas no Brasil. Você tem aí 12 a 24 meses de, de projeto, de planejamento, depois você tem toda a etapa de construção. Então, isso aqui é o um marco de uma jornada longa, duradoura, e que o BNDES vai atuar como um, um, um papel-chave. Desde que assumiu o banco, há um ano atrás, como, como você bem lembrou, é, é, o, o ministro, o presidente, colocaram para a gente essa como uma bandeira prioritária do BNDES. E a gente atua aqui nas duas funções uh, uh, bem importantes: uma como um prestador de serviço, ajudando estados e municípios a fazer suas modelagens, fazerem seus planejamentos de concessão, assim como o BTG atua com clientes uh, privados na fazenda IPO, MNE, Debentos, então é um trabalho muito parecido. Como, como um banco de serviço, e naturalmente como banco financiador, que é o papel histórico é, do BNDES, é, não só em saneamento, mas como também em outros segmentos da infraestrutura. E nesse segundo papel, como financiador, a gente garante reafirmo, que não faltará reais em longo prazo para esse setor. Então a gente tem disponibilidade para financiar o setor, naturalmente trabalhamos e acreditamos que o mercado privado de crédito virá junto, porque esse é um ativo... Extremamente interessante, como você colocou, mas por qualquer aventura tiver algum tropeço, o banco está lá com disponibilidade e capacidade para financiar no longo prazo. E aí destaco, o Guardi para fechar essa fala de abertura que a gente já está bem adiantado em alguns projetos que foram modelados no modelo anterior do Marco Legal, que é o estado de Alagoas, que está o edital na rua já e tendo muito boa demanda para a macro-região de Maceió. O Rio de Janeiro, tecnicamente, já está bem andado, então o projeto, tecnicamente, já está maduro para prosseguir. Naturalmente, algumas discussões políticas aí. E, e os estados do, do Acre e Amazonas, que também já estão tá no, no meio do caminho do, do planejamento. Então, mesmo sem o um marco legal, o banco já vinha trabalhando há alguns anos é, nesses segmentos, né, nesse, nesses estados que se colocaram mais dispostos a evoluir. E, naturalmente, com, essa, com esse aprimoramento do, do, do ambiente regulatório o que a gente espera agora é um maior apetite de governadores, prefeitos, para trazer uh, água, uh, esgoto para a sua população. E aí você tocou num tema muito interessante e é importante a gente desmistificar, guarda. O marco legal, ele não dá qualquer preferência ou tratamento de que tem que privatizar, tem que concessionar. O marco legal é totalmente agnóstico e muito pelo contrário, ele abre opcionalidade para o poder executivo local tomar a decisão. Quer concessionar? Quer privatizar? Quer manter estatal? Agora, seja qual for o caminho, ele tem que fazer a universalização. Tem que entregar o que foi prometido de forma equalitária entre o privado e o público. E a, outra coisa que é importante desmistificar é que esse marco, ele aumenta o valor das empresas estatais. Então, por melhorar o ambiente regulatório, por ter um potencial de mercado maior, as empresas estatais, que valiam X semana passada, valerão X mais alguma coisa a partir da semana que vem. Então, é que é um marco agnóstico em termos ideológicos e que tem como foco a população mais necessitada do Brasil. E parabéns aí a, a todo o Congresso nessa luta e foram super importantes e colaborativos nesse processo. Então, se a gente pegar as metas de universalização, que se, não, se eu não me engano. Serão cumpridas somente em 2033. Nós estamos falando aqui de investimentos de centenas de bilhões de reais, de 500 a 700 bilhões de reais, para que a gente possa cumprir essas metas. Então, você falou, olha, o BNDES não faltarão recursos e o BNDES estará lá. Mas uma iniciativa deste tamanho ela precisa e deverá necessariamente trazer o mercado de capitais. Financiando esse importante projeto para o país. A minha pergunta é: o mercado está preparado para isso? Falta alguma coisa do ponto de vista institucional? Como é que você vê esse início de processo que provavelmente se dará com o CEAL, com o SEDAI no Rio de Janeiro? O Espírito Santo parece que também está avançado. Mas vai um pouco pelo lado do mercado de capitais: Você acha que a gente está preparado para absorver isso tudo? Falta alguma coisa do ponto de vista de regulação? É, naturalmente a gente reconhece que são volumes expressivos, né? como você colocou, quase da ordem de trilhão de real, estamos falando de 600, 700 pi, ao longo dos próximos 13, 13, 15 anos. Agora, é um processo de amadurecimento, esse recurso ele não é desembolsado todo, agora nos próximos 3, 4 anos, é um recurso que vai sendo desembolsado ao, ao longo da concessão. E hoje a gente tem uma combinação, Guardi, quando você fala de saneamento, de duas características muito interessantes. E por isso que a gente vê hoje uma demanda bastante relevante, seja de investidores de participação de risco, né, investidores de fundos de infraestrutura, quanto investidores de crédito, financiadores privados para esse segmento. E por que, que esse setor, dentro do segmento de infraestrutura, desperta tanto interesse, assim, quando a gente compara com. Com segmentos mais tradicionais. Porque esse setor, além da estabilidade de receita, além da, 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 da questão de construção, de, de, de obra civil, ele traz por trás dele todos os conceitos importantes da agenda ISD. Então, você tem um impacto social gigante na área que você faz saneamento, as pessoas naturalmente vão ter melhor escolaridade, vai ter melhor, menor violência, a casa das pessoas vai valorizar. Então, um imóvel valoriza, se não me engano, na ordem de 50% quando você bota o saneamento lá. O impacto ambiental, não precisamos falar. Um dos maiores problemas ambientais do Brasil hoje é o problema urbano, é a falta de saneamento. O impacto de saúde, redução de custo de SUS, redução do custo de internação. É, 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 é... Não preciso nem comentar de quão relevante é isso. E, por fim, a redução da desigualdade social. Se falamos tanto de desigualdade social, como atacar isso, como melhorar a educação. Então, esse, esse investimento nesse setor, ele tem toda a característica atrativa para o investidor tradicional de infraestrutura, mas essa agenda social ambiental, que hoje é tão relevante, tornou-se ainda mais relevante após a crise do coronavírus. Então, por todo esse conjunto de, de, de características, guarda, e dado esse volume de investimentos, e o volume não é algo ruim, ele é algo bom, porque os investidores de infraestrutura procuram grandes oportunidades no mundo, você vem aqui para o Brasil, você tem a oportunidade de parar no setor, que durante 10 anos vão ter centenas de bilhões de dólares para ser investido com impactos sociais e ambientais. Então, na verdade, isso é algo muito atrativo, muito atrativo. Agora, naturalmente, como eu falei anteriormente, é uma jornada, o setor tem que ir amadurecendo, como foi feito no, no setor elétrico, no setor de rodovias, isso é parte do processo, mas a gente está tá bem seguro que com que esse passo que foi dado ontem, é mais do que necessário para a gente ir pisar no primeiro degrau e aí continuar essa, essa caminhada para frente e ao longo dessa jornada toda será um papel prioritário e será um pilar uma bandeira chave do BNDES para acompanhar e por isso que eu falo a jornada está só começando então eu acho que é interessante a gente é, ouvindo você falar e, e a relevância desse projeto o impacto que isso tem na dimensão de saúde de meio ambiente social econômica quer dizer nos é um, um projetos da maior relevância, a gente vem sempre falando sobre isso, e o ponto que eu queria fazer é como é difícil avançar no Brasil, né? porque um tema dessa importância, com impactos tão positivos, a gente ficou talvez três anos ou mais discutindo esse projeto. Mas olhando para frente, a pergunta que eu quero lhe fazer é: você podemos talvez ver essa aprovação? desse projeto nesse momento que também é um momento de dificuldade aí da político econômico é, como talvez uma virada de sinal onde o Congresso o governo novamente estão olhando para as questões estruturais para as reformas para os temas que são relevantes para a gente desenvolver o país eu, eu, eu vi com muita importância a aprovação desse projeto ontem queria ver se você compartilha dessa visão totalmente Guarda é, a gente vê bastante como, como o ministro fala, barulho político, mas o que a gente observa, e quem está mais próximo aqui da, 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 dos acontecimentos, as pautas de consenso, e como você colocou, o saneamento é uma pauta de consenso, a, o apoio aos Estados e municípios foi uma pauta de consenso, a questão de é, recuperação judicial é uma pauta de consenso, o tema do gás é possivelmente uma pauta de consenso, as pautas de consenso elas estão andando. Ah, inclusive hoje, uma notícia hoje, aprovamos na Câmara um parênteses aqui. O ajuste lá do PES, né, que tá, requer a, a, alguns ajustes para ser implementado. O Fundo Segurador de Crédito, que a gente vai falar um pouquinho. Então, essas pautas de consenso, elas têm andado bem, têm andado com celeridade. Acho que você tem mais experiência do que eu nisso. Estamos todos impressionados na celeridade que o Congresso está trabalhando. E o que a gente observa aqui é que a quantidade de pauta de consensos, ela aumentou depois da crise. Então, a gente hoje está num problema maior do que estava há quatro meses atrás. Vimos, ou melhor, vimos não... Lembramos que a gente sempre teve problemas que talvez a gente se acostumou a conviver com eles e as pautas de consenso ela, elas ficaram. ganharam market share, vou usar esse termo um pouco técnico. Então, Muito o que bom. a gente observa é que isso aí está andando. Acreditamos que tem outros outros segmentos importantes para vir, como eu mencionei aqui rapidamente. O tema do gás é um tema super relevante. A, a reformatação do setor elétrico é um tema super relevante. O tema da cabotagem, super relevante. Então tem uma agenda longa, uma agenda extensa, e a agenda que cada agenda dessa traz centenas de bilhões de investimento para Brasil ao longo da próxima década. Então eu, eu sou otimista, tô otimista, e acho que quando a gente passa problemas como a gente passou agora, e foi um momento muito difícil para todos nós, como pessoa física, como família, como servidor público, como executivo, como investidor, como empresário, acho que foi muito difícil, mas a gente vai sair dessa mais unido do que a gente entrou. E acho que esse sinal que a gente está tendo hoje, que a gente teve ontem, é uma clara luz nesse, nessa direção. Vamos antes, antes da gente entrar na questão dos investimentos, que é um tema fundamental para a gente discutir, outro tema que você mencionou que eu queria aprofundar um pouco mais, que são as ações que o governo está tomando para combater esta crise aqui. Então, antes da gente olhar o futuro, vamos ver as medidas de curto prazo que precisam ser feitas. Eu acho que muita coisa foi feita, a reação ela esteve à altura da crise tanto do, do lado fiscal do lado de crédito, política monetária BNDES então tem uma gama muito grande de iniciativas utilização da rede de proteção social que a gente tem para amparar as famílias mais menos favorecidas mais vulneráveis mas uma área montezano eu acho que a gente ficou devendo que é o apoio à pequena e média empresa e, e, e o governo esta semana ele, ele veio já com, com novas medidas reformatando a visão e os programas para tratar e para dar o amparo e fazer o crédito chegar na pequena e média empresa. Você mencionou aqui um dos projetos que foram aprovados e o BNDES tem um papel fundamental aqui. Então fala um pouquinho sobre este segmento e se a gente acha que agora consegue fazer com que o dinheiro chegue na ponta para mitigar os efeitos negativos negativos dessa crise. Eu, eu gosto sempre de começar essa, essa, esse ponto, Guardi, colocando os dois lados da moeda. E acho que é importante fazer esse, esse, esse comentário antes de entrar na explicação do momento em si. Quando a gente olha os dados do Banco Central de fevereiro a abril, que é o que está disponível atualmente, a gente vê um crescimento no volume de crédito para pequena, média e microempresa. Então, esse, esse segmento cresceu da ordem de 2% em dois meses, ou seja, um crescimento anualizado de 12%. 10 bilhões de reais, tá? Então, de um lado, você tem o um sistema financeiro afirmando: eu estou emprestando mais para pequena, média e microempresa. Então isso é verdade, isso é fato. Os dados estão lá e mostram isso. Do outro lado, a gente tem a empresa, empresário, micro, pequena e média empresário falando: eu não tenho crédito suficiente. Eu estou precisando tomar mais recursos e não está vindo. Isso também é verdade. E aí, o comentário, a explicação disso é que a demanda uh, de, por crédito ela foi tão explosiva, foi tão forte num curto espaço de tempo, uh, que o sistema financeiro não conseguiu não absorver. Seja por questões uh, técnicas, de apetite a risco, por questões operacionais, mas não está absorvendo o, o suficiente. Então, você tem os dois lados da moeda de alguma forma correto, e a verdade é que o empresário precisa de mais liquidez, precisa de mais injeção de, de crédito para ele. E aí. Quando a gente olha para trás, guarda, e aí fazendo uma analogia com saneamento aqui, que tem que ser feita com cuidado, mas é importante ressaltar, a questão do acesso de MPME a crédito não é algo novo no Brasil. Esse segmento do nosso tecido econômico, historicamente, ou tem dificuldade volumétrica, volume de recursos, de acesso ao crédito e até mesmo na taxa que eles pagam. Então, pré-crise, uma média empresa, taxa média. Dados do Banco Central, pagava 1,4% ao mês de crédito. Uma pequena empresa, com um CDI baixo, como está hoje, pagava pré-crise 2% ao mês de taxa média de crédito. Então, era um cenário que não era, vou usar a palavra, favorável já para esse segmento. É algo que a gente carrega historicamente. E, naturalmente, a gente tem que trabalhar, tem que melhorar as condições de acesso a, a financiamento para esse segmento, e a crise, a crise exacerba, exacerba isso. E aí, você tem essa sensação de que o, o, o crédito está faltando ou, ou não está sendo irrigado suficientemente. Né? E a gente concorda que mais tem que ser feito e mais pode ser feito. Tá? E o, o que a gente vem trabalhando nos últimos meses é em uma série de programas, e aí não vou entrar no detalhe de cada um deles né, agora. Se você quiser, a gente pode explorar ele, porque tem bastante riqueza técnica em cada um deles. Mas numa série de programas para, por diferentes meios e diferentes caminhos fazer o dinheiro chegar na conta. E algumas pessoas eventualmente criticam ou questionam, pô, mas tem um monte de programa, é um monte de coisa diferente. É ótimo, isso é bom. Na verdade, a pluralidade de programas de crédito, a diversidade de instrumentos, a, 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 a tentar de formas é, é, diferentes e alternativas fazer esse crédito ser irrigado é positivo. Porque a gente vive hoje um ambiente de muito desconhecido, muita novidade, uma situação que acho que ninguém vivo, ou, ou mesmo os a nossos antepassados, viram nada parecido. Então, você tem que tentar experimentar e fazer de for forma diferentes. Então, a pluralidade de instrumentos ela é positiva. Ela aumenta a chance do crédito chegar na ponta. E o que, a, o, que o governo fez, não apenas o BNDES, mas o governo como um todo, eu, eu diria que foi uma, um, um período de extrema inovação guarde. A gente colocou vários produtos. Bem inovadores é, é, de pé. Naturalmente, a burocracia, a máquina pública, ela tem um time, às vezes, que a gente gostaria que fosse mais rápido para poder atender a demanda, mas é a máquina pública, órgãos de controle, a, a, a questões burocráticas que, enfim, você conhece até melhor do que eu como funciona, e que a gente tem que cumprir. Só que a gente acredita que nesse mês de julho agora é o, é o ponto que a gente começa a ver a, a virada mais relevante. Uh, desse segmento. E por que que eu falo isso? Porque, como eu comentei anteriormente, hoje a Câmara aprovou a reformulação do PESE, que é o, o Folha de Pagamento. Uh, a gente já está no Congresso com o Programa Emergencial de Acesso ao Crédito, que é o Seguro de Crédito. O Pronamp para microempresa começou a rodar é, na semana passada. O Banco Central, ontem, fez aquele anúncio relevante, onde liberou capital e programas também. De crédito direcionado para esse segmento de microempresa. Então, você tem aí quatro canais diferentes que vão pegar força ao longo, ao longo de julho. Então, a gente espera que ao longo de julho o termômetro comece a virar, em agosto acelere é, de forma definitiva. E, naturalmente, só reforçando o que eu falei, é um aprendizado, é algo novo, então a gente vai monitorando, vai monitorando o andamento. Se for necessário novos ajustes, a gente vai fazer. Mas hoje a gente está tá otimista de que com esses aí que estão na rua e que vão entrar para rodar agora em julho, o, o ponteiro vai começar a virar de, de, de lado. E aí, só para complementar esse, esse ponto, guarda, a questão do esforço fiscal que também está sendo feito nesses programas. Né? Se você pega o Pese são 34 bi do governo federal. Pronamp, 16 bi, são 50 bi. O Programa Emergencial de Acesso ao Crédito, 20 bi, são 70 bi. O, pro, o, o, o Mais Alavancagem, que o programa emergencial tem os 70 bi 130 bi mais o, o liberação do banco central mais da ordem de 100 bi então são mais de 200 bi potencial para esse segmento e esse segmento ele tem hoje no sistema financeiro da ordem de 550 a 600 bi de crédito então você tem um potencial de mais de 30% de liberação adicional em relação ao que tem hoje em apenas seis meses então a força fiscal o potencial de dinheiro fluindo é muito forte Agora. Temos que acompanhar ao longo das próximas semanas para ver o Rio aumentando a vazão, e se necessário, a gente vai fazendo, fazendo algum ajuste, mas estamos otimistas aí para esse mês de julho. Ainda na linha da, das medidas de defesa da, da crise, um setor que sofreu muito é o setor elétrico, particularmente as distribuidoras, porque não só pela redução de demanda, mas também por um aumento relevante da inadimplência, que acho que sai de menos de 2%. Para mais de 8% nesse período. Então, esse é um setor que você também tem dado bastante atenção e, e, e está para anunciar um conjunto de medidas. O então, que, que, que você pode nos falar aí sobre o que, que vem para apoio ao setor elétrico e, particularmente, às distribuidoras? É, esse, esse é um setor que foi priorizado desde o Zero, como um dos grandes setores a serem atendidos, suportados uh, pelo sistema financeiro na crise. E como você colocou, né, Guardi, além de aportar o, o, além de suportar o setor elétrico em si, o custo de energia, a consequência disso na retomada econômica ela é crucial. Então suavizar, amortizar o impacto tarifário que ocorreria agora esse ano, caso não tivesse a conta Covid, é fundamental para apoiar as distribuidoras, para ter segurança jurídica no setor elétrico e também principalmente para apoiar toda a cadeia produtiva na retomada, na saída dessa crise. Tá? Então, foi um trabalho aqui, uh, uh, vou dizer, árduo e, e dou parabéns aqui, bastante elogiado ao Ministério da Minas e Energia, à ANEL, à CCE, foi um trabalho extremamente coordenado, também um, um alto grau de inovação, um trabalho, para quem conhece a máquina burocrática, com a quantidade de normas e decretos infralegais e, enfim, aprovações necessárias o nível de sofisticação que tem por trás disso feito bem rápido. Mas indo para a parte creditícia do tema, que é onde o BNDES se encaixa, a gente atuou como coordenador, como líder do sindicato das instituições financeiras, públicas ou privadas, fazendo o fundraising para esses 16.1 bi. Né? Atuamos ali como coordenador das opiniões, das visões, e posso dizer que a, que a, que a comunidade financeira participou ativamente. Contribuiu tecnicamente e, e com bastante espírito patriótico para poder construir uma solução que atenda a, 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 a todos. Né? E o que a gente pode ver como a qualidade final desse, desse trabalho, Guardi, é que 16 bilhões não é pouco dinheiro, como você sabe, é um volume substancial de recursos. Então, por coincidência, hoje a gente está mandando para os bancos a carta para eles mandarem seus bids finais, mas o que a gente tem de sinalização hoje já é uma sobre demanda então a gente conseguiu arrecadar uh, sinalizações de valores acima de 16 bilhões de reais para a operação. E a gente espera na quarta-feira estar tá divulgando as condições e a alocação final desse empréstimo, e ao longo do mês de julho aí fazer a, a, a liquidação financeira. E é um marco super, super importante, é, seja para o setor bancário, que se uniu, que se juntou para trabalhar em, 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 nesse sentido. É, naturalmente essa essa experiência ela alavanca toda a experiência que foi feita em 2014 naquele momento onde a solução é, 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 do ACR foi dada pela primeira vez e graças a Deus com a queda de juros que a gente teve de 2014 para hoje essa operação nova ela vai sair com custo para o consumidor bem mais barato do que foi a, a, em 2014 e as condições finais disso a gente vai saber na quarta-feira mas novamente Estamos otimista aqui que, até agora, a demanda e o apetite do, dos bancos por esse tipo de ativo, que é um ativo bem estável, um ativo regulatório, uh, tem sido bastante interessante. Para, para, para quem está nos escutando, com é um tema um pouco mais técnico, essa conta Covid, na realidade, vai ser um diferimento no tempo do aumento de tarifa que seria necessário para compensar essas perdas. E, e, e isso, em vez de se impactar este ano, vai ser impactado ao longo aí de vários anos. Exatamente. Cinco Cinco anos, cinco. exatamente, vale. é. e, e, e os demais setores que você vem mencionando também, como o próprio setor de saúde, açúcar e álcool, é, a, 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 a companhias aéreas, tem, tem alguma coisa para ser anunciado também? Ou, ou trabalhando, em que time a gente pode esperar esse tipo de coisa? É, eu, eu acho importante fazer um comentário, Guardi, da nossa estratégia para grandes empresas. Porque você no seu, inicialmente você colocou até o um comentário para a pequena empresa e corretamente você não mencionou a falta de crédito para grandes empresas. Exatamente isso, os dados do Banco Central, dados de mercado de capitais mostram que esse segmento da economia ele conseguiu ser bem irrigado. Então, quando a gente olha o número de crescimento de crédito para grandes empresas nos últimos três meses, é algo impressionante, é algo bem robusto. E como é que foi então a atuação do governo do BNDES no suporte às grandes empresas? a gente tomou a seguinte decisão, diferente do que era a filosofia passada é, de outros governos. A grande empresa, ela tem solução para o mercado de capitais, ela tem solução para o sistema bancário. Então, nós, como a, a, organismo estatal, seja o governo federal ou os bancos públicos, não irão trabalhar e não trabalhamos com nenhum tipo de subsídio para as grandes empresas. Então, todas as operações que fizemos, elas foram feitas a mercado, seja o setor elétrico, seja o setor aéreo, seja açúcar como você colocou, o setor automotivo. Então, o esforço fiscal, o, o dinheiro da, do contribuinte, ele foi totalmente direcionado para a pessoa física e pequena e média empresa. No caso das grandes empresas, a filosofia que se mostrou muito correta, muito acertada, foi poupar o recurso público e deixar o mercado de capitais e o sistema privado trabalhar. Então, isso é uma, isso é uma mudança de cultura de Brasil, é uma mudança de forma de ver o papel do governo no apoio às grandes empresas, mas a decisão foi muito muito correta e o, o tempo mostrou que esse direcionamento e essa forma de conduzir é a forma correta, né? A forma mais adequada e o mercado de capitais aí já voltando a ter liquidez, os bancos emprestando para esse segmento é, funcionaram e, e, e sempre que você tem um governo ou um banco estatal apoiando uma grande empresa, Guarda, e, e você conhece isso tão bem quanto eu, é muito delicado porque se você Muda a taxa de juros da empresa A para a empresa B, você pode estar favorecendo a empresa A. E quando você fala da ordem de bilhões de reais, isso é muito dinheiro. Então, todo o apoio que a gente fez a setores com grande empresa, a gente fez de forma transversal. A gente procurou dar as mesmas condições para todas as empresas e sempre chamando o mercado para atuar em alguma proporção junto com o BNDES para dar referência de preço, para a gente garantir que não tem transferência econômica. Do, do estado para essa, esse, esse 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 grupo esse grupo econômico e é nesse sentido o melhor exemplo que a gente tem é o caso do setor aéreo onde a gente está oferecendo soluções a mercado de debêntures conversíveis para as empresas oferecemos as mesmas condições para as três empresas e fica a critério das empresas aceitar ou não a proposta mas todas tiveram a, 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 a condições equivalentes e o mercado de capitais na precificação da debênture conversível é que vai dizer qual é o preço final, não somos nós. Então a gente tira do peso do Estado essa decisão tão delicada e desafiadora de decidir qual o preço de uma subscri subscrição de uma conversível ou, ou, ou uma oferta de ações, por exemplo. E o que a gente espera é que ao longo do mês de julho agora algumas das companhias aéreas já comecem a vir ao mercado e naturalmente o caso da Latam, que está em recuperação judicial... É um caso um pouco mais complexo, então qualquer transação que a gente faça ali tem que estar tá juridicamente respaldada e contida na, na recuperação judicial, que ocorre de forma global na Latam. Mas, fora isso, o, as operações estão andando bem e as empresas agora estão se decidindo se vem ou não ao mercado, e a gente espera que, agora, no mês de julho, isso aí comece a acontecer, caso elas assim optem. Vamos, vamos entrar no tema do, do investimento, que eu acho que isso é um, uma das discussões. Mais relevantes para o nosso país, e a gente sabe que a retomada do crescimento em bases sustentáveis no Brasil, ela requer uma ampliação do nível de investimento. A gente tem visto isso desde 2017, a tentativa de retomada, de aceleração do crescimento, o investimento está faltando. E nós sabemos muito bem que esse investimento, dadas as restrições fiscais, que aliás foram agravadas é, com, com esse período do Covid, com as ações que foram necessárias, nós não não tínhamos alternativa, a gente sabe que a retomada do investimento não virá do setor, do setor público, nem do governo federal, nem dos estaduais, nem dos municipais. E aí a gente cai numa discussão relevante, que é, é a necessidade do investimento privado. E, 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 e eu separo essa discussão aqui, eu acho que, que com a interface no, com o BNDES, em três temas que são relevantes. É o tema da privatização, é, é o tema das PPIs, do PPI, das, eh, que, que acho que tem um papel muito importante, e do que você mencionou, Montezano, que é de um marco regulatório para que determinados setores pro, possam crescer de maneira adequada, com segurança de regra, com transparência, com previsibilidade. Então, vamos entrar nessa, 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 nesses temas, e eu acho que a gente poderia começar aí com a parte das privatizações. Que eu acho que relevante e fundamental é a Eletrobras, que é um tema sempre recorrente e que a gente precisa discutir, mas também aeroportos e concessões rodoviárias. Como é que você vê o caminho aqui para os próximos 18 meses, daqui para frente. Quando a gente fala de retomada do, do investimento, Guardia, aí você colocou uma expressão que eu concordo inteiramente: o investimento ele vem do setor privado. Mas é sempre importante ressaltar que a gente não é contra o investimento do setor público de forma nenhuma. Não tem qualquer tipo de ideologia por trás disso. É simplesmente... É o setor público Não tem condição, não tem dinheiro. Está pensando em cortar salário de servidor. Está tendo que desligar prédio às 5 da tarde à luz porque não tem dinheiro para pagar a luz. Então, a capacidade de investimento do setor, do setor público ela é uma fração do potencial de investimento do setor privado. E quando eu falo uma fração, é 10 vezes mais. 15 vezes mais. Então, só para registrar, a gente tem sim uma parte do nosso orçamento dedicado a investimento, ela ocorrerá, mas é uma fração do potencial que pode ser, ser, ser feito pelo setor privado. Então, não tem qualquer tipo de ideologia, assim como não tem na questão do saneamento. E é nesse sentido, é, é, Guardia, o nosso plano, e eu estou brincando aqui, o nosso plano é voltar ao plano. O nosso plano é, é o mesmo plano que a gente tinha há quatro meses atrás. Que é tocar essa agenda de privatizações, tocar essa agenda de, de concessões e aí sim gerar um, um pipeline, gerar um fluxo de oportunidades e investimentos de longo prazo é, para pro, os investidores. E aí eu reforço muito esse ponto, Guardi, de gerar o pipeline, de gerar o fluxo de oportunidades. Porque quando eu cheguei no governo, há um, ano, há um ano e meio atrás, em janeiro do ano passado, fiquei impressionado com a. Com a Pouca quantidade de projetos de qualidade. Você tinha pipelines de investimento muito pequenos, muito tímidos. E quando eu fui, fui aprender um pouco mais sobre o tema, eu percebi que todo esse pipeline de investimento, de projetos, ele foi feito no, durante o governo Temer. Então, é apenas dois anos, construiu-se um enorme pipeline de projetos, enorme para dois anos, e que rapidamente isso aqui se matura. E quem está fazendo investimento de infraestrutura, grupos econômicos, ou financeiros, eles olham no longo prazo. Então é importante ter um pipeline robusto, como o caso do saneamento de 600 bilhões, como o caso do gás, como o caso da cabotagem, que garante para eles que as oportunidades virão ao mercado ano após ano, para que eles possam se mobilizar, se organizar e se preparar. Porque se vem um simples leilão hoje, e você fica anos sem ter oportunidade, isso não dá escala para o investidor se mobilizar. Então a preparação. Desse pipeline, desse fluxo de projetos, é muito importante. Construir isso como uma atividade fim do BNDES, trabalhando para o governo, para ter essa expectativa e, e, e atrair os investidores. E, indo mais especificamente no seu comentário no, no, das privatizações, é, a gente entende que a Eletrobras hoje está madura, está é, pronta tecnicamente. Naturalmente, algumas etapas societárias são necessárias, mas já estão modeladas, já estão preparadas. E assim que o Congresso der o sinal verde, tenho certeza que não só o BNDES, mas como os bancos assessores estão com toda tranquilidade para tocar a operação. Aguardamos o, o sinal verde do, do Congresso para tocar isso para frente. E é interessante notar, Guarda, que a gente já tem hoje uma agenda também de privatizações subnacionais, estaduais bem relevante. Então, foi uma agenda que foi construída ao longo desse ano, é, setor elétrico, setor de gás, é, que está bem, bem robusta, tá? E o, o, com essa retomada, com essa volta à normalidade dos mercados, a bolsa se estabilizando aí nos 90, 90 mil pontos e tal, mercado voltando a ter liquidez, a gente acredita que a partir desse ano, em, em menor escala e mais fortemente no ano que vem, tem um fluxo bom de ativos, seja federais ou subnacionais, para a Mercado. Tesouro, quando a gente fala em investimento de, de infraestrutura, evidentemente nós estamos falando de um investimento de longo prazo, num país como o Brasil, que tem uma taxa de poupança bastante baixa. E aí, uh, o recurso dos investidores estrangeiros, eles têm e acho que continuarão a ter um papel importante é, nessa equação. E aí, eu, o tema que eu queria avançar é essa questão ambiental, porque eu, eu acho que ela. Ela já está afetando, e a gente pode discutir se tem amparo na realidade ou não, a percepção dos investidores internacionais com relação ao, ao tratamento que o Brasil vem dando uh, ao tema ambiental. Essa semana tivemos a questão aí dos fundos de investimento, 30 fundos, ou mais ou menos 30 fundos uh, subscrevendo uma carta. Uh, isso é um gargalo, na sua visão? É, como tratar esse tema? Por que, que a, a, eu, eu tenho a minha percepção, a minha opinião é, é que a percepção é muito pior do que a realidade. Mas a gente não pode negar que existe um problema. Então, como lidar com isso? Como a gente enfrentar essa percepção negativa com relação a, a, ao tratamento que o país vem dando à questão ambiental? E se você concorda que isso vai ter um impacto ou pode ter? O impacto na atração de, de recursos para investimento? Guarda, a gente sempre tem sempre que lembrar que onde tem problema tem oportunidade. E eu acho que essa aqui é uma baita oportunidade para o Brasil. Tá? A gente está vivendo um momento transformacional é um momento transformacional na forma global de ver os ativos verdes. A gente teve essa crise do coronavírus que acelerou a sensação nossa como sociedade da importância de condições sociais. Ambientais e preservação a, a do meio ambiente. Então, toda essa agenda, que já vinha sendo pré-moldada antes da crise, ela se acelerou e está gerando uma baita oportunidade para o Brasil. E eu realmente acredito que é uma das maiores oportunidades que nós já tivemos. E algumas pessoas podem estar se perguntando: caramba, Motezano, mas com tanta pressão, tanta reclamação, da onde vem a oportunidade? E eu, eu guardo, na minha vida, aprendi que onde tem problema, tem oportunidade. E acho que nossos empreendedores brasileiros, nosso mercado financeiro, conhece muito bem o que eu estou falando e vai entender o potencial do, do que está por vir. E explico meu raciocínio, explico o que, que, eu, que eu penso sobre o tema, e aí no final eu comento o, o, o momento mais, mais, mais presente, Guardi, me permita aqui ir na frente, olhar um Bom. pouco para frente, olhar um pouco para o futuro e, e, e falar um pouco de visões. Né? A gente, no Brasil, a gente tem. Talvez a melhor tecnologia agrária do mundo. Por quê? Porque a gente tem um, um power machine de produção de, de alimentos que poucos no mundo têm. Então a gente desenvolveu essa tecnologia agrária. A gente tem no Brasil, talvez, os melhores engenheiros de petróleo profundo do mundo. Por quê? A gente tem um tesouro enterrado lá embaixo. Então a gente desenvolveu essa tecnologia de extrair petróleo de água profunda. Aí eu te pergunto. Onde está o maior ativo verde do mundo? No Brasil. Então, por definição, onde devem estar os melhores especialistas de finanças verdes do mundo? No Brasil. Então, a gente tem hoje, está se aproximando de um momento, guarda, em que esse ativo, eu posso usar a palavra ativo, que durante séculos, séculos, foi um ativo que consumiu caixa, e aí fazendo uma analogia, uma brincadeira aqui com, com uma empresa... Você investe na empresa durante meses, e às vezes, às vezes anos, mas você sabe que aquilo ali um dia vai gerar caixa. E eu acredito genuinamente que a gente está chegando nesse turning point, no momento em que a floresta em pé, ela vai começar a gerar caixa e não consumir caixa, porque é caro manter a floresta em pé. A Amazônia, mais notadamente, ela é metade do nosso território, que é um território vasto, é um território amplo. E ano após ano, governos estaduais do norte, com pouco recurso, governo federal, como você já colocou aqui com pouco recurso, menos ainda agora após a crise, tendo que investir dinheiro para preservar essa floresta. E acho que a gente, como nação, a gente como sociedade, falando aqui em escala de séculos, não em escala de, de, de décadas apenas, mas de séculos, acho que a gente deu um exemplo para o mundo de como preservar. A gente investiu por séculos nesse recurso. E graças a Deus, guarde, graças a Deus por tudo que está acontecendo agora, está chegando um momento muito próximo da virada, em que com certeza a sociedade global. Vai entender que esse ativo tem valor, que esse ativo tem que gerar caixa para pagar para as pessoas que moram lá, para fazer tratamento ambiental, para dar segurança na floresta. E aí, da onde que eu acho que vem a oportunidade, não só para o Estado brasileiro, mas para a sociedade brasileira e, pro, primordialmente, para o mercado financeiro? A gente tem uma power machine em São Paulo, Faria Lima, que está entre os melhores bancos do mundo. Quantidade de criatividade, de ideia, de inovação, de sofisticação financeira que a gente tem, nessa, principalmente em São Paulo, é algo de dar inveja a vários países do mundo. Temos um mercado financeiro, sof mercado financeiro sofisticado, com profundidade, com vários instrumentos, como você colocou já clientes aí de, de private, de wealth, com demanda de, de ativos de longo prazo com juros. E a gente tem um baita de um ativo verde, que é hoje imprecificável, mas acho que tanto eu quanto quem está nos vendo aqui tem pouca dúvida de que isso vale muito dinheiro e na hora que a gente conseguir combinar isso, combinar essa ciência, essa power machine financeira que a gente tem no Brasil e saber monetizar esse ativo e que hoje o mundo vê valor nele e daí o problema que você está colocando, o mundo está reclamando, o mundo está gritando, então é uma baita oportunidade que nós brasileiros, começando pela gente, tem que começar a aprender a usar isso, né? Começar a aprender a monetizar isso, né? E aí, qual que eu acho que é a primeira etapa para isso, Gardo? Qual que eu acho que é o primeiro passo para a gente poder é, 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 dar essa jornada? Eu acho que o primeiro passo é conhecimento. O primeiro passo é aproximação. Nós, brasileiros, do Sul, primordialmente, a gente conhece muito pouco a Amazônia, a gente conhece muito pouco a floresta. Então, a gente lê notícia de jornal de desmatamento, de aquecimento, e não sabe muito bem o que é aquilo, não sabe muito bem. E eu acho que, no momento em que a gente tiver essa tecnologia financeira Aproximando de que tenha, quem tem a tecnologia acadêmica, de quem conhece lá a floresta, e pensando soluções de como monetizar isso, eu tenho pouca dúvida de que em, em poucos anos, a gente como Brasil, como país, como sociedade, vai começar a monetizar esse ativo que durante séculos a gente investiu. E, e por isso que esse problema hoje, é, é, que você colocou, eu vejo como uma baita oportunidade, a gente tem que saber gerenciar a, a, isso. E também extrair o melhor, melhor, melhor valor do momento. Porque quando um investidor de infraestrutura ou, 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 ou de private equity compra uma empresa, investe em uma concessão, a questão ambiental é, é, é checklist padrão. Então tem que estar dentro do projeto. Você não vende hoje de forma nenhuma um projeto que não tenha tratado adequadamente as, as questões ambientais. Tá? Eu acho que o Brasil, pensando no longo prazo, tanto no agronegócio, Quanto na exploração da floresta, é um exemplo para o mundo. Agora, esse tesouro vale tanto e é tão importante que está todo mundo de olho nele. Agora, cabe a nós, e acho que passa isso muito aí por São Paulo, pela, pela Faria Lima, aprender a monetizar isso e pagar para isso ficar de pé e a gente aí ter sim um, um mercado livre, um mercado liberal, um mercado privado que ajude, ajuda a sustentar essa região. Tizana, a gente já está indo para o final da nossa conversa, mas não, eu não poderia deixar de abordar o tema que é o, o papel do BNDES nesse novo contexto. Nós estamos agora, taxa de juros aí de 2,25, é, e a pergunta para você é qual é o papel de um banco de desenvolvimento neste ambiente, porque era muito fácil e óbvio o papel do BNDES quando a taxa de juros era 14% ou mais, crédito subsidiado, custo fiscal, é, hoje o mundo mudou. E, e eu sei que você tem pensado muito nisso. Você tem falado em atuar como um fiador, um garantidor, é um papel do BNDES como um prestador de serviço para ajudar a fomentar mercado de capitais, apoiar os estados, municípios, empresas. Fala um pouco sobre o, qual é a estratégia que está na sua cabeça, o papel do BNDES nesse novo ambiente. Eu gosto de ressaltar, Guardi, que o, o papel do banco ele não mudou. Ou melhor, o objetivo do banco não mudou, o propósito do banco não mudou. A missão do BNDES, o propósito do BNDES é ter um Brasil mais justo, é ter melhor infraestrutura, é ter melhor condição ambiental, como a gente colocou. Este é o propósito do banco de desenvolvimento. Agora a questão é como a gente vai fazer isso acontecer, quais são as nossas ferramentas. E o que a gente tem feito no banco no último ano é justamente aumentar o número de ferramentas disponíveis para que isso aconteça. O Banco nas últimas décadas fez isso muito através do canal crédito, através do canal financiamento. Financiamento direto para grandes projetos ou indireto para repasse de pequena e média empresa. E esse canal ele é importante, ele é relevante, ele vai continuar presente. Agora, a gente adicionou outras ferramentas para o banco poder potencializar ainda mais a sua missão, o seu propósito. Ao longo desses últimos 12 meses, a gente montou dentro do BNDES um banco de, ser, de serviço, que eu já citei aqui alguns exemplos é, de como ele atua, e basicamente é muito parecido a um banco de investimento, como o BTG, mas prestando serviço ao Estado brasileiro. E é, o, o, o que eu já coloquei antes, o grande gargalo nosso para esse crescimento sustentável, baseado em investimento privado, na infraestrutura, são bons projetos, é uma boa de ativos. Então o BNDES trabalha junto ao governo federal e governos estaduais. Modelando essas oportunidades, definindo as políticas públicas uh, e, e preparando os projetos para vir ao mercado. Isso requer tempo, custa dinheiro, tem um conhecimento especializado grande e tem que ser um investimento ali que você permanece constantemente produzindo esse fluxos de ativos. Então, esse, essa vertente de serviços está indo muito bem. A gente já tem hoje 74 projetos na carteira. O, o, o CapEx embutido dentro dos projetos é da ordem de 200 bilhões de reais esse fluxo continua aumentando. Então, um pipeline bem, bem relevante e mostrou-se como um, um originador, originador de ativos, não só para o BNDES, mas como para qualquer outro tipo de investidor, é bem relevante e, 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 e tem tudo para continuar muito bem. E o que, que a gente está por vir? O que, que a gente está trazendo de ferramenta nova é, para adicionar é, nesse nosso cardápio, vamos chamar assim? É toda a parte de seguro e fianças. Né? É, e o marco inicial relevante desse segmento de seguro fianças, ele vai se dar agora no mês que vem com o lançamento do programa emergencial de acesso ao crédito, onde o BNDES atua como operador de um fundo garantidor de, de um fundo segurador de crédito. E a gente vai adicionar, espero eu, até o final do ano, se não a partir do ano que vem, a capacidade já de atuar como fiador em projetos. E por que é tão importante essa capacidade de ser fiador? Porque você consegue entrar no projeto não só com o caixa, com o dinheiro mas assumindo uma parte do risco, e aí facilitando a, a, a participação de outros investidores ou cofinanciadores no projeto. Então, com essas ferramentas, Guardi, o crédito, o crédito que nós já tínhamos, os serviços, seguros e fianças, a gente vai posicionar o BNDES como um facilitador do crowd in para o mercado brasileiro, que é um termo um pouco técnico. Mas a gente quer ajudar a outros investidores de crédito ou de equity ou, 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 ou é, é, empreendedores, a investir no Brasil. Então, o nosso sucesso, o sucesso do BNDES, não será medido por qual o tamanho da minha carteira de crédito, quanto eu desembolsei na última linha. O que a gente quer é que o projeto aconteça, que o projeto fique de pé. Se o financiador é o BNDES ou um terceiro, tanto faz, mas a gente tem o dinheiro e recurso para garantir que ele vai acontecer. Mas o nosso objetivo é trazer mais recursos e mais tipos de investidores para o Brasil. Então, essa agenda era uma agenda que a gente já vinha fazendo antes da crise, tivemos que parar ali para, enfim, combater os efeitos mais imediatos, e o que a gente está colocando agora é retomando com ainda mais celeridade, mais pressa, uma estratégia que estava definida desde o do final do ano passado. E eu tenho bastante convicção que nos próximos 10 anos, próxima década, o BNDES ainda vai dar muito o que falar no bom sentido e vai entregar muito valor para o país. E nesse contexto, evidentemente, a continuidade desse processo de desmobilização dessa carteira de ações que vocês têm que já deu início com importante oferta e venda aí de Petrobras, quer dizer isso é algo que evidentemente continua é, daqui para frente. É fundamental, guarda, guarda. A gente fez um desinvestimento bem relevante de Petrobras no começo do ano, logo antes do coronavírus, a gente vendeu 22 bilhões de reais em ação de Petrobras, 4 a 30 reais. e isso é um marco importante. De um processo de desinvestimento que a gente já tinha começado no ano passado, e eu fiquei muito surpreso, muito surpreendido, quando cheguei no banco há um ano atrás e tomei conhecimento que o VAR diário um termo técnico aqui para quem é operações mas o VAR diário da carteira de ações do BNDES era de 4 bilhões de reais, 5 bilhões de reais em um dia. Você tem um banco de desenvolvimento que tem que estar tá ali sendo estável, que tem que estar tá financiando infraestrutura. E esse banco estava especulando no mercado secundário de bolsa de valores de ações de Petrobras e Vale. Então é completamente fora do propósito do banco. Ele traz risco para a carteira do banco. E se a ação da Petrobras ou vale subisse ou descesse X%, não mudava nada na vida do Brasileiro. Então a gente fez um reposicionamento estratégico. Iniciamos a desmobilização dessa carteira do ano passado. Também tivemos que parar por conta da crise. Né? O mercado estava muito volátil, preços deprimidos, não era o um momento tão recomendável de, de, de se fazer ações de venda. E agora com o mercado se estabilizando novamente e a gente já vendo a liquidez voltando ao mercado com essas ofertas é, primárias e secundárias que a gente está tá, tá, tá vendo no pipeline, eventualmente a gente vai, vai retomar essa, essa nossa agenda, mas com certeza até o final de 2022 essa carteira ela vai estar tá bem mais reduzida e aí, portanto, reduzindo também a volatilidade e o risco do banco, porque... O banco de desenvolvimento tem que ser estável, tem que ser monótono, tem que ser conservador e não tá especulando com o dinheiro nosso do, do tesouro em mercado secundário. Isso não traz nenhum desenvolvimento para o Brasil. Nenhum. Eu, vendo, eu poderia ficar aqui horas continuando nesse papo excelente, mas como a gente tem uma recessão de tempo, eu queria, não podia deixar de fazer uma última pergunta, que é com o banco sempre teve um compromisso muito grande com as questões ambientais, sustentabilidade e governança. Com essa agenda ISD. É, é, como é que vocês estão se posicionando? Tem algo de novo que vocês vão fazer? O que está que no seu horizonte com relação a esse tema, particularmente do, do, das ações do, do BNDES? É, Guardi, eu, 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 eu entendo que isso aqui é um grande aprendizado para todos nós. Realmente é um, é, uma, é um tema novo. Como eu falei aqui, o Brasil tem um baita potencial, a gente é o maior país de geração de energia limpa do mundo, percentual e nominal a gente tem esse patrimônio verde, que se Deus quiser vai ser um patrimônio que vai gerar a caixa é, nas na nossas florestas aqui do, do Brasil, e é um tema de aprendizado como lidar e como do, tropicalizar o gerenciar esse tema uh, ISD é, no Brasil. E naturalmente a gente quer ajudar esse processo, a gente quer ser um facilitador, um, alguém que articula entre o, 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 a indústria privada, seja economia real, seja mercado financeiro com poder público, para modelar, criar essas comunidades, criar essa tecnologia e ajudar o Brasil a estar tá, tá na frente desse segmento, porque a gente precisa ser país líder nisso e tem pouca dúvida que, que a gente será. E tanto que a gente coloca para o banco três setores que são prioritários, que a gente falou aqui ao longo da apresentação: o primeiro é o saneamento, o segundo é o tema do gás, pela revolução energética que vai ter para a gente, e o terceiro é o tema de parques e florestas, pelo potencial que a gente tem de de valorizar eh, esse ativo. Então, tanto no entendimento do, do, do segmento de parques e florestas, que a gente, a gente vai fazer webinar e vai trazer conferências para debater o tema, estou encantado com a quantidade de informações que eu mesmo não conhecia sobre o tema, que eu acho que o Brasil não conhece e a gente vai apresentar, mas também ajudar as empresas privadas, e faço aqui já meu, meu pitch, ajudar as empresas privadas a atingirem suas metas sociais ambientais. Então, a gente tem expertise no BNDES, Empresas privadas de grande porte que têm meta social e ambiental a cumprir, a gente adoraria ajudar essas empresas a cumprir essas metas. Então, vai ter os bancos da Faria Lima que vão vender IPO, MA, a gente vai vender para essas empresas uh, o apoio e suporte a, a, ao atingimento das suas metas sociais e ambientais. E a gente está se estruturando é, para tornar esse produto, esse conhecimento que já tem no banco, já tem no conhecimento lá dentro, tecnológico, uma plataforma de serviço para as empresas privadas. Se Deus quiser, em breve aí trazemos mais notícias sobre o tema, mas está no forno. Tudo bom. Bom, como eu, como eu disse no início desse bate-papo, seria, seria é um privilégio poder escutar o, o Montesano, não só pela competência e toda a bagagem que ele tem, mas o que foi muito enriquecida nesse um ano de, de gestão à frente do BNDES. Acho que você deixou isso muito claro aí, a lucidez, objetividade com que você tem tratado todos os temas, Montesano, e queria te agradecer muito, não só por esse bate-papo, mas sobretudo pela essa dedicação de tempo que você tem dado ao país, aceitando esse desafio enorme que é presidir o BNDES ainda mais num momento tão difícil como esse, e levando ideias novas, competência, seriedade, e tratando esses temas com, com muita transparência e com, com muita muita objetividade então para nós é uma satisfação ver uma pessoa como você à frente de uma instituição tão importante como o BNDES então muito obrigado pelo papo e pela sua pela sua dedicação à frente do banco obrigado Guardi novamente obrigado pelo convite espero que tenha sido útil aí para quem nos assiste para para todo o time do BTG obrigado pelas palavras realmente é muito gratificante ouvir isso é muito motivador tenho a certeza que cada vez que a gente escuta isso, a gente acorda mais motivado no dia seguinte. É um prazer estar ajudando o Brasil, é um, é um, é um prazer estar tocando o Como eu coloquei aqui, Guardi, acho que esse aprendizado que você falou que eu estou tendo nesse último ano, e cada dia eu aprendo mais, e conheço mais aqui do banco, conheço mais da, da máquina pública, mas esse aprendizado que a sociedade está vivendo, ele é fundamental. E esse ponto que a gente colocou das uniões, de estar tá mais unido, mais solidário. E sair dessa crise com essa consciência de que a gente está num só país, num só propósito, num só missão, que não tem público-privado, não tem rico-pobre, está todo mundo junto no problema, e tendo a humildade de conhecer que a gente não conhece, eu tenho certeza que a gente vai melhorar muito o Brasil. Então, esse aprendizado contínuo que eu, você, que nos assiste aqui, tem e está tendo a cada dia, a gente juntando força e trabalhando junto, é o Brasil muda. E aí, só o exemplo que, que eu acabei não falando aqui, de como a gente não está aprendendo tanto com, com, com o momento. Durante a crise, a gente disponibilizou uma linha de crédito para pequena e média de empresa de 5 bilhões de reais. E quando a gente abriu a linha de 5 BI, a gente tinha certeza que essa linha ia ficar até dezembro. E dado que a crise se agravou tanto e foi tão dramática, a linha acabou, está acabando agora. Daqui a duas semanas, vai esgotar o 5 BI. E aí, naturalmente, a gente vai expandir mais 5 bilhões para essa linha, porque não é hora de, de, de suspender o crédito, muito pelo contrário, é hora de colocar. Mas só para exemplificar. Como esse desconhecimento, esse, esse ajuste constante, constante de rota, ele, ele é fundamental. E a gente precisa ter a humildade e colaborar para sair dessa por cima, e tenho certeza que a gente vai fazer isso. Obrigado você, mais uma vez. Mais uma vez, muito obrigado. Um grande abraço a você, Matizano. Boa noite. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau. 36 anos de excelência para você poder investir em instantes com o BTG Pactual Digital. O maior banco de investimentos da América Latina agora cabe no seu bolso. Pelo nosso app, você faz tudo online e com segurança. E se precisar, nossa equipe de especialistas está aqui para te atender a qualquer hora do dia. Venha investir com quem mais entende do assunto. Baixe o app e dê um BTG nos seus investimentos. BTG Pactual Digital apresenta. Minuto BTG. O um minuto que faz a diferença nos seus investimentos. Terças e quintas-feiras, no intervalo do Expresso CNN. 36 anos de excelência para você poder investir em instantes com o BTG Pactual Digital. O maior banco de investimentos da América Latina agora cabe no seu bolso. Pelo nosso app, você faz tudo online e com segurança. E se precisar, nossa equipe de especialistas está aqui para te atender a qualquer hora do dia. Venha investir com quem mais entende do assunto. Baixe o app e dê um BTG nos seus investimentos. BTG Pactual Digital apresenta. Minuto BTG. O um minuto que faz a diferença nos seus investimentos. Terças e quintas-feiras, no intervalo do Expresso CNN.